Olá, meu povo, como é que vocês estão, né? Espero que vocês estejam bem, né, Lírio? Bom dia, pessoal, como é que estão? Tudo bem? Que Deus Comigo abençoe, está tudo né? bem, comigo está ótimo. Mais um videozinho aqui pro nosso canal, né, gente? Pedir a você que não for inscrito, se inscreva, deixa aquele joinha pra fortalecer, né, Tidinha? Oi, gente, tudo bem? Nós estamos e vocês estão bem? Ó, não esqueça, hein? E a titia tá aqui preparando aquele almoço, gente, né, Oi, titia? gente, tudo bem? Aqui estamos tudo bem, graças a Deus, Graças o nosso a bom Deus. Deus. É verdade. E que Deus abençoe todos nós. Todos nós, é verdade. A senhora tá aprontando o que aí, tia? Eu tô fazendo um arrumadinho, Um né? arrumadinho de feijão verde, né, titia? Um arrumadinho de feijão verde, tá? Olha, gente. Feijão verde, cuscuz É tudo de bom, né? e jabá, linguiça calabresa. Que delícia. Aí vou fazer um arrumadinho aqui pra turma almoçar hoje, né? Gente, essa mulher tem a mão de ouro na cozinha. Vocês não sabem, vocês não têm noção. Tem noção. Se eu e Lírio cozinha bom, Nem eu não ixi, essa tanto, aqui né, então. Luciana? Nem eu não tanto. O quê? Maí, a senhora vai bem dizer. Olha pra aí, Olha gente. aí, Olha que delícia. Feijão verde de novo, titia. Feijão verde de novo. Tem a pareia não, né? Feijão verde. Olha Não aí, tem a gente. pareia. Cuscuzinho Olha quentinho. o cuscuz, ó. Nossa, Olha que que cuscuz. maravilha. Deixa eu pegar os ingredientes. Esse ingrediente pra colocar, né, É. titia? Olha aí, gente. Que Olha. maravilha. Olha, Jabazinho. jabá e calabresa. E calabresa, olha, gente, não é de ficar com água na boca. Meu Deus, viu? É pecado capital. Nem cachorro come porque não sobra. Ah, é, não sobra de jeito nenhum. Enquanto a titia tá aqui, gente, preparando o nosso arrumadinho, a outra titia tá aqui, ó. Olha pra aí. Ó pra aqui, gente, que beleza, gente. Que fartura, Olha, é gente. tudo de bom, né, gente? Mandioca. Tudo da roça, gente, Descascadinho. fresquinho, olha só. Aqui é tudo de bom, gente. É pamonha, é canjica, é laranja, é verdura, tudo sem agrotóxico. tudo Nossa, a criadinho. roça é tudo de bom, gente. Fora o que a gente vê de bom lá fora, né? É a paisagem, tudo verdinho, é galo, é galinha, é frango, é pintinho, é tudo de bom, gente. Né? É tudo de bom a roça. Nossa, graças a Deus. É verdade. Olha aí. Não, né? Passa aí, tio, que a senhora vê que... Aqui cada uma faz um negócio. né? É, olha, Lírio tá aqui, gente, pegada, assando Ali, ó. uma tarimba de carne de porco. Olha pra Eita, aí. Lírio, Tô hein? aqui Que na carne tarimbada. de porco, Boa. gente. Ó, pra comer com feijão, Essa lírica macaça verde. Essa Lírio por carne de porco, gente. Olha que tarimbada que ela tá assando ali hoje. Nossa, Lírio, olha que delícia, gente. Nossa, é tudo de bom, olha só. Que maravilha, pessoal. Aí É tá só aqui, ouro, ó. é só ouro. Aí tá aqui, ó, um arrozinho branco. É só ouro. É só o ouro, gente. É só o ouro. Não. Pode Olha ou não? aí. Bota tudo, não? Ai, que Tem delícia. casca. Pode pôr o feijão todo? Pode. Feijão e um pedaço de cuscuz. Né? Tá? Passa o cuscuz. Vai acrescentar mais cuscuz, titia? Acrescenta porque é E muito acrescentou mais É feijão muita também, gente, né? né? Acrescentei mais feijão. É muita gente, sempre chega mais um e sempre come, né, não, titia? E O aonde melhor come é- um, come 10. É melhor sobrar do que faltar, né? É. Aqui é assim, aqui a gente só faz assim também, porque graças a Deus, pensa numa casa que chega gente. Uma casa abençoada É. por Deus, né? É. E é chegando e comendo, não tem isso não. Quem chega, É, come, quem chega, verdade. come. Chega, come. É. Mas tá, quem não tiver pronto, a gente corre. É o bom da vida, né? Quem não tiver pronto, a gente corre, frita um ovo, descarga uma jabá e assa uma carne, faz um cuscuz, entendeu? É. Mas E teco. come todo mundo, né? É. Aí sim. Tá vendo? Isso aqui, eu aprendi isso aqui com a minha avó. Nunca negue um prato de comida para um ser humano, porque se você não negando, você nunca fica sem alimento na sua Nunca casa. falta. Nunca falta, é. É. Nunca falta o pão. Quando a gente dá de bom gosto, a gente recebe o dobro, gente. É verdade. É. Recebe o dobro. Pura verdade. Ah, mas Deus me livre, chegar uma pessoa aqui querendo com fome, né? A gente sabendo que a pessoa tá com fome, né? Ai, E nem oferecer. Ah, mas Deus me Aqui livre, chega o Jesus. comendo brasileiro. Eu não sorte o cuscuz da manhã aqui, ó.
Brasileiro não pode faltar na sua mesa o É cuscuzinho. pra aí, gente. Isso é o ouro. É verdade. É. Gente, isso aqui é o amarelinho, é o ouro em cima da mesa. nossa. O quê? Não pode faltar, gente, o cuscuzinho pra comer com a... Isso com abóborazinha Carne de porco amassada. assada. Ai, que delícia. Né? É. Uma delícia. Aí ontem teve uma inscrita que falou assim, Uma Tida, jabazinha. teve uma inscrita amiga sua que falou, Tida, deixa de comer o feijão verde pra comer abóbora com cuscuz. Foi mesmo? Foi. Nossa. Eita, agora eu esque... Nossa, acho que foi a Jandira, Ah, a é? irmã de Nossa. Marisa. Ah, eu adoro, gente. Cuscuz amassadinho, com Ai, abóbora, é tudo de Ah, bom. mas a primeira vez que comer feijão verde, deixar de comer feijão verde pra comer cuscuz com abóbora, hein, tia? Nossa. Mas pra quem gosta, né? É, cada um tem um gosto, né? Cada um tem um gosto. É. Tá bom, Didi? Tá muito bom. Tá bom, tá? Tá. Mas também desse jeito aqui, Lá na- recheado desse na jeito, é? geladeira, filho, Esse lá, tá recheado, viu? a macaxeira. Pois é isso aí, gente. Daqui a pouco a gente volta com todo mundo aqui de novo, comendo, mas eu gosto. Todo mundo, é a melhor hora, é a hora da família quando se une tudinho aqui. A hora Reúne. melhor que Tudo tem unido, é a- reunido aqui, né não? É tudo de bom, né? A hora E melhor apoio. que tem é a hora do Do almoço, né? almoço, né? É. Agora Didi. Divertida. Viu, tia? Pensa numa coisa ruim, é você comer sozinho em cima de uma mesa. É muito ruim. Não tem gosto, a comida não tem gosto. Muito ruim. Ó, quando eu chego em casa, às vezes todo mundo tem que ter almoçado já. Eu nem como, tem dia que eu nem como mais, porque perde a vontade. Perdeu a vontade, né? É bom é quando tá todo mundo, aquele freio, aquela folia. Ô, Eu faço mas é bom. melhor do que comer. Então, e apoio. E feito pela chefe aqui, ó. A chefe de Campinas, São Paulo, direto para o Brasil e o mundo. É bom demais. É, minha filha, aqui é assim. Aqui é assim, não é não, Lirinha? Isso aí, pessoal. Ô, minha gente, eu descobri um negócio hoje, vou dizer a vocês. Ô, titia, como era o apelido de manhã? Lena Preta. Lena Preta, achei manhã, por quê? Botaram o apelido dela Lena Preta, pessoal. Lena Não sei por Preta. quê, porque eu não Ô, sou preta. Jesus. Eu falar igual ela, ô, Jesus. Foi teu irmão. Lena Preta, tá? Eu vou dizer ela, vou chamar a Lira, mas eu vou chamar Lena Preta agora. Agora é Lena Preta. Né? É. Vamos chamar com ela Lena Preta agora, né? Didi? Agora vai ser Lena Preta. É. Aí o boi. Lá vem o boi, minha gente. Boi. Lá vem o boi, minha gente. O boi é brabo. Lá vem o boi, minha gente. O boi é brabo. Olha, O boi é brabo. olha aí, minha gente. O boi é brabo, hein? Eita, pessoal, eu ia gravar o final do almoço pra vocês, mas todo mundo almoçou, deu uma saidinha. Quando eu cheguei, já tinha todo mundo almoçado. É pra se lascar mesmo, hein? Aí agora mostrar aqui, fazendo a fogueira, né? A Luciane mostrando a vida. É. Fazer a fogueira aí Pra agora. se lascar mesmo, hein? Você já viu o meu pau que tu tá aí carregando? É um cano desse. Rapaz, minha Agora eu gente, acho que é se lenha tivesse pra um fazer a dessa grossura fogueira aqui, ó, de dava São cabeceira João. também, viu? Tivesse um dessa grossura aqui, eu acho que dava cabeceira também. A cabeceira é essas duas, é, Tom? Esses dois mais grossos, né? A gente vai pegar uma ali no Léo ainda. Oxê, e esses dois não dá não, Tom? A Douglas quer botar em cima, quer pra queimar 3 dias. Ih, é? Então quer comer fogo, quer comer biaçada até São Pedro. Quer comer minha assada até São Pedro, é? Ah, nossa. Rapaz, que é lenha. Tudo ia pra fogueira essa lenha, Tom? É não, Tom. Muito grande. Fazer uma fogueira desse tamanho, filho. É, tem que encostar em cima no fio. Foi? Ah, nossa. Vai, tu vai de novo? Vai buscar o outro vai maneiro. Vai buscar o outro. Quando estiver montando aqui, eu vou mostrar tudo pra vocês, pessoal. Já que não saiu o final do almoço, sai a fogueira de São João. E Kekel tá aqui escondida por debaixo dos panos, né? Tô aqui, É, pessoal, Kekel, tô aqui, é. tô aqui na área. Kekel tá por detrás das grades, Kekel? Que é isso, Kekel? Tô preso aqui por trás da grade aqui. Eu achei que Quero eu. Aí, botou a perninha em cima aí, ó. E tô aqui só na. Só alegria. O povo trabalhando e Kekel olhando. Tô trabalhando e eu administrando. É a vida boa. Eu só administrando. Aí, foram buscar mais lenha lá embaixo. Tá, Pituba tá ali. Né, Beethoven? Chega, mãe, chega. Chega, mãe, chega. É, desconfiado, mas não chega nem perto. Agora é porque eu tô com o celular. Quando eu tiro o celular, ele se amonta aqui, ó. Nas minhas pernas. Neguinha, vem cá, neguinha, vem. Prontinho, pessoal. As lenhas já tá aqui da fogueira, ó. Aí não foi feita hoje, gente.
não deu tempo de fazer não. E o meu tio tava muito cansado, porque ele já tinha feito a dele em casa, né? Aí ficou pra fazer em outro dia, tá certo, gente? Aí ficou aqui as lenhas, é bom que eu gravo pra vocês só fazendo a fogueira, tá certo? A gente tá aqui, ó, o tempo hoje tá bem bom aqui no sítio, pessoal, olha. Tá um tempo bem bonito, tá vendo? Então é isso aí, meu povo. Esse foi mais um videozinho aí pra vocês, bem rapidinho, gente. Pra vocês, espero que vocês gostem, tá? E até o próximo vídeo, se Deus quiser, pessoal. Tchau, tchau, gente. Fiquem com Deus. Olha como o tempo tá bonito, pessoal. Olha, gente, não choveu hoje. Tchau, pessoal. Fiquem com Deus.